Un rappel à l'intention de nos spectateurs. La consommation de boissons n'est autorisée que dans les zones indiquées. Merci. Então, esta será a última chance de classificação. É uma oportunidade para quem está tentando alcançar um novo patamar e se aproximar do futebol do mais alto nível. É preciso nada menos que um desempenho espetacular para avançar. Não pode dar sopa para o azar neste momento. O torcedor tem expectativa de um bom jogo e é isso que queremos ver também. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Fez o lançamento longo, mas não deu em nada. Bola direta ali para o Mbappé. Vem o passe. Mandou a bola para o ataque, mas não chegou. Mbappé. Boa antecipação ali. Matou a jogada adversária. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Passe para frente. Simons. Neymar. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Tomou a bola na hora certa. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Meteu um bico nela, lá pra frente. Parecia que seria uma boa jogada, mas a defesa cortou bem. Bola direta ali para o Mbappé. E eles ligaram o contra-ataque. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Boa bola, pode dar certo. Neymar cruza. O jogo está parado, marcado o impedimento. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Meteu a bola para frente. Partiram da defesa para o ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Está em boa posição. É só ele. Vem a batida! Rabiot cruza. Eu aprendi com o pessoal que sabe tatiquês. Tem que jogar mais verticalmente para o negócio fluir. Mbappé! Todo o crédito e todos os prêmios vão para o goleiro. O cara finalizou direitinho, mas o goleiro foi muito melhor. Messi está subindo pela direita. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Ele...
ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. É a chance do contra-ataque. Messi tá mano a mano, hein? Chutou! Gol! É mais um gol deles! Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. E o time inaugura o marcador. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. O duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Está armado o contra-ataque. Recebe Messi. Neymar. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Neymar. Recebeu livre na ponta. Mandou ali na marca do pênalti. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Lá vem a bola para a área de novo. Chegou na hora certa. A metida de bola. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Defesa cortou mais uma vez. Agora é com o Neymar. Retorna a bola. Parece mesmo a melhor opção. Alaba está subindo ao ataque pela esquerda. Tentou o passe. O juiz está marcando a falta. Recebe Neymar. Esticou a perna, desarmou o adversário. Chutou! E é gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Thank you.